Vamos fumar. Fome, né? Eu tô filmando aqui já, na verdade, tirando umas fotos. Isso. Do make, não. Esquece que tem os bastidores que a gente já filmou, que eles não salvaram. Os bastidores estão... Vocês dois, pose. Dai, Mara. Eu tô na pose. A câmera atrás de ti também tá gravando. Mas daí... É ótimo. Não é uma crítica, Tri. Não é uma crítica. Bora! Quer mais grave ela? É um pouquinho mais de corpo, assim, tá. É um médio. Tá, não? Pouquinha coisa, tá? Aí? Toca um pouquinho. De novo, de novo. De novo, de novo. De novo. Me senti dançando.